Sabia que pendurar um sino na janela pode afastar espíritos ruins? O som de um sino. O som de um sino pode espantar energias negativas e cortar feitiços lançados contra a casa, contra a sua vida. Mas preste atenção, se o sino tocar sozinho, é sinal de visita indesejada. Comenta protegido se você vai pendurar um na sua janela ou na sua porta. E já sabe, segue e curte para mais vídeos espirituais e sobrenaturais. Fique agora com o som do sino para afastar o mal da sua vida.